Isso! Bola. Porra! Que foi? Por que eu tava dançando? Eu não sei, irmão! Porra, atrapalhou o show, cara. Desculpa. Não, desculpa, mas tudo bem. Mas é um show ali, ó, ali em cima. Show de hipnose, não é de dança. É. É. Sim. É a primeira vez que você vem? É. É, mas atrapalhou feio. Tá sem querer. Tá bom. Senta aí. Senta aí. Isso. Difícil. É porque é difícil. Complicado, cara. Porque a gente já faz esse show há muito tempo. Às vezes a gente coloca algumas músicas, o pessoal alegrar, mas não pode dançar. Porque a dança é algo que a gente coloca a dança, mas pra não dançar. É só pra vocês perceberem que a dança, a música pode alegrar vocês. Só isso, mas não pode dançar. Não pode. Possível. Ô, Alan. Que é? Porra. Você veio com quem, irmão? Com eles ali. Quem? Aqueles ali. Ah, então você foi te colocar de castigo. Não, eu sei que tá, né? Veio pra relaxar, mas tá cansado. Vou te colocar de castigo. Não pode dançar, cara. Pô, foi sem querer. Não, tá bom, mas não pode. Eu vou te colocar de castigo, não dá. É, não dá, vai lá. Vamos lá. Vem, lá. Qual é o seu nome? Carol. Fala diferente, ela. Você veio com quem, Carol? É, senta aí. O que aconteceu? Hã? Me cutucaram. É? Ele te beliscou? Hã? É? E agora? Que eu faço? Fui eu. Não? Ele te beliscou sim ou não? Sim. Sim. Certeza. Sim ou não? Não. Não, beliscou ou beliscou? Não. Não. Não, tá. Vambora então. Quem que foi aqui agora? Quem que foi? Puta merda. Ah, é? Quem? O que aconteceu? Quem beliscou? Foi ela. Você sentiu? Não. Só porque ela não. Só porque você não sabe o CIS, o sei lá, o PET? Você tá beliscando ela agora? Pra começar. Que foi, Alberto? Bet, tá. Que foi? Não, te belisquei. Tem você do meu lado. Nossa, tem outra pessoa ali. Mas foi aqui nesse lado. Ah, que absurdo. Que a... Já não fala o número certo. E agora... E agora... O que aconteceu? Eu me assustei com o som. Assustou com o som? Ah, assustou. Senti um negócio. Ai, que susto. Ai. Então vamos lá, e vai. Você mesmo, qual que é o que tal? Veio com quem mesmo? É Carol. Carol! Carol, você veio com quem? Com meu marido! Oi! Você tem marido, Carol? Cadê o marido, né, Carol? Mas sabe que criancinha não podia subir no palco? Mas cadê o marido da Carol? Cadê? Levanta a mão. Ah, tá ali! Oi, tutu! Fala assim. Olha lá! Que legal! Já tinha sido hipnotizada? Não. Tá gostando? Uhum. Você tá casada há quanto tempo? Ela tá achando que tá com problema no microfone. Ela tá batendo. Ah, é? Cê... Alô? Fala você. Uau. Alô? Tá com problema? É isso, então. Você tá casada há quanto tempo? Quase 3 anos. Ai, sério? Que legal. Você sempre falou assim? Acho que não.